não sabia ler nem escrever, mas ela tinha uma sabedoria, um dom de Deus que você nem imagina. Tinha o maior prazer de repartir com os outros. Uhum. Tinha um coração que não era dele. Era um pedaço de toicinho, grande, e tudo miúdo, porco, um pedaço de carne, e dava para a pessoa. Porque a mulher chorava, ela falava assim, ó, dava aquela moranga, comia aquelas morangas que cozinhava aquilo lá na água. Era uma gostosura para comer aquele com leite. Dava para ela, ela falava assim, meus filhos merendou hoje porque a senhora tá, deu as coisas. Era mandioca, era tudo, minha mãe partia tudo, era verdura. Eu falava, mas com que é que eu vou pagar isso? Eu falava assim, não estou dando para pagar, eu estou dando porque eu tenho. Eu tenho para repartir com a senhora. Minha mãe pegava o sabão, a cinza do fogão de lenha, que era fogão de lenha, né? Uhum. E ia guardando. Quando tinha um tanto de cinza, ela punha dentro de uma lata e fazia furinho assim, deixava, e punhava água lá, e punhava um vasinho de baixo. E aquela água da cinza ia caindo, quando já tinha um tanto assim de aquela água, a água ficava escura. Uhum. Aí fazia o sabão de cinza. Aí meu pai falava assim, tá tomando banho com sabonete, né? Sabonete é só pra sábado e domingo, pra ir na missa. Uhum. Vocês têm que tomar banho com sabão de soda, nem sabão daquele barro que compra, né? Limpou a bunda com ortiga. Que é isso, esse trem, essa folha? Limpei com aquela folha ali, ó. Então é ortiga, seu besta, só agora você aguenta aí. Estou aqui com a tia Hilda e com a minha avó e elas vão contar umas histórias aí pra gente da roça. Como que era quando tinha neném? A neném não tomava um remédio, não tomava nada. A gravidez inteira. E como que nascia? Era parteira? Parto normal. Mas era a parteira que ia ou parteira. Vocês mesmo que faziam? Avó. A avó? A avó, ela... Mas ela era parteira? Ou ela sabia fazer os partos? Ela era parteira. Ela não sabia ler nem escrever, mas ela tinha uma sabedoria, um dom de Deus que você nem imagina. É. Ela chegava numa casa e falava assim, olha, aqui não é pra mim nem pra uma parteira que tem diploma. Isso aqui é pro médico, na mão do médico que vai ganhar. Aí a pessoa fala, ai, Santa Josefa, mas eu sou pobrezinha. Eu não tenho o que pagar. Tinha que levar no médico. E tinha um jeito que era tudo pago. Que tinha. Uhum. Não tinha nada. Ela sabia o horário que ia ganhar, as horas que ia demorar. Uhum. Sabia tudo. E ela que ajudava todo mundo, é. Da vizinhança toda também. Tudo. Ela saía, tinha vez que meia-noite, meu avô ficava bravo, não sei se ele era casada, acho que não era ainda. Ela saía, a pessoa vinha buscar ela, que a mulher estava na hora de ganhar neném, nem daquela picada de mato. Eu falava, você tomou chá quente, ontem você está gripada. Não, mas foi Deus me proteger. E ela ia. Aí você pegava uma moringa assim, um lado de lado, outro lado, aquela uma moringona assim, pesada, e levava cheia d'água. Aí, meu pai chega lá, tá, ele chama Luiz, a mãe de Luizinho. Tá o Luizinho lá com a, bunda, com a calça por aqui assim, e a bunda debaixo da bica d'água. Aí meu pai falou, que situação é essa? Já pensou se eu montou as primas aqui? Que vergonha, que coisa mais feia. Ah, tio, eu não tô aguentando. Eu fui cagar em um mato, eu limpei a minha bunda, tá a minha mão ardendo e minha bunda ardendo, e eu não tô aguentando, limpo a bunda com ortiga. Meu Deus. Aí ele fazia assim na com a mão e a bunda ela limpa. Aí o pai tem que dar risada. O pai porque não aguentou aqui lá, mas que rir. Mas a gente já cuida da cidade é assim mesmo. Não conhece nada na roça? Seu idiota, você limpou a bunda com ortiga. Que é isso, esse trem, essa folha? Limpei com aquela folha ali, ó. Então é ortiga, seu besta. Só agora você aguenta aí. Essa ai, folha é arte. Aí ele foi embora e veio minha prima. Minha prima nunca tinha vindo na roça, né? Fazia muito tempo que demorava aqui no sítio, né? Veio do estado de São Paulo. Fiquemos 5 meses morando com a minha tia na cidade, em Cornélio, e depois ele foi pro sítio. Ela tinha um canteiro, tinha horta com os patrão, todo dia meu pai com carroção, tinha animal no carroção, levava verdura, ovo, né? Tudo lá, pra patroa, né? Um canteirão de cenoura, ponto de arrancar, né? Que é a coisa mais gostosa, você pegar porque ela sai firme, né? Ela tomou gosto, foi aquilo, foi mostrar pra ela, ela arrancou uma, gostou, aí foi arrancando. Quando meu pai chegou lá, e nós acompanhando ela, mas é a besta também, da roça, foi filha da roça, né? Tudo que ela fazia lá, né? Ficar na cidade, deixar minha mãe e minha tia com as loucas. Quando meu pai chegou lá, ela tinha um monte de cenoura. Ela era 2 anos mais velha que cenoura. Ela tomou guitarra.
Estranho, né? Globinha acompanhando. Tem que arrancar, quando a gente ia levar para a mulher, aí, falava assim, a gente cigano na cidade, né? Ah, meu pai, não tem uma coisa. Você vai ver. Tá vendo? Você fica saindo na rua, a hora que a cigana enfia lá embaixo, que ela saiu na lá, mas vai ver nem pai nem mãe mais. Vai e leva os filhos lá para lá e mata os seis e come os seis. Eles comem gente. Gente, morri de medo de ficar sendo uma dona grandona. Aí ela fala assim... Mas o cigano não fazia isso, também né? Também que tava no ponto, já tinha medo, pra nem sair na rua. Ele botava medo, né? Ele trancava o portão, ele pulava a uma luz, era de uma luz assim, cerca. Aí passava, pulava, e era um barrancão pra descer lá embaixo na rua. Aí ele pulava o portão e ia com ela. Aí ela falava, vou lá na igreja pedir santinho pro padre. Aí, olha, a matriz era longe, mas era longe. E ela, a Madalena e minha mãe iam embora com ela, né? E eu, quando eu vi uma polícia, eu comia no açougue, em qualquer lugar, eu entrava com aquela comidinha chorando lá comigo. E o cigano, então, cara, eu falei, vamos ver. Mas não tomava vergonha na cara. Toda vez que saía, eu saía. Eles iam embora e eu ficava. Aí ficava lá chorando lá, até eles voltarem para ir embora para casa. Olha, mas aprontava, gente. Uma criança, né? Engraçado que... A nossa família tinha cigano também antigamente, não tinha? Nem sei. Aqui em Cornélia era cheio de cigano, nossa, eles tinham aquele barracão lá, com a casa deles lá. Uhum. Eles vinham na porta pedindo mantimento, pedia as coisas de comer, né? Eles saíam xingando a gente não dava. Eles xingando. Eles ficavam de passagem? Ia de passagem assim? Aí ficavam uns tempos lá e depois já ia embora para outro lugar. E aí, usava esses vestidão grandão, agora talvez nem usa mais assim, né? Fazendo tudo bem. Mas é aquele negócio mesmo de pessoal ficar dançando e roubava, roubar, levava as mulheres embora? Não, mas daí era que minha mãe tinha medo, mas minha mãe não confiava não, né? Porque, sei lá, uhum. Era muito cigano demais, nós, em Cornélia era muito cheio de tempo. E como que era antigamente, quando dava dor de barriga, por exemplo, o que que tomava? Tomava remédio, amalosma. Losma? Sabe o que é losma? Losma. É chá? É chá. É ruim, vó? Nossa. Amargo? Amargo, amargo, hein? O bodo. Sim, o bodo é melhor que a losma. A losma, aquele cheiro dela. É amargo, amargo. Nossa, ela é mais caseira, irmão. Nem médico, não. E simpatia? Tinha simpatia de fazer alguma coisa assim pra curar? Como que era? Pra viver muito simpatia, né? É. Eu lembro uma que eu fiz com o Mauro, quando o Mauro era pequeno, Mauro tinha um bronquite que dava pena, ele tinha que sentir. Aí ele estava no quarto deitado no berço lá, e o peitinho dele chiava, que escutava na cozinha, que chiava o peitinho dele. Tão forte que era o bronquite. Aí uma cunhada minha, ela, nesse tempo, ela foi católica, aí ela tinha Jeová. Aí ela ensinou a simpatia, ela falou, eu não acredito mais, mas vocês que são católicos acreditam, então eu vou ensinar. Aí ela pegou, ensinou pra gente, né? Pegar e olha que essas pessoas vendem, esses raizeiros, pessoas que vendem remédio, comprar o couro de lobo, pele de lobo. Pele de lobo? É, de um lado assim ele é lisinho, do lado ele é peludinho. Uhum. Comprar um pedaço aqui lá, pegar uma frigideira de ferro, deixar esquentar e tentar, aí punhar aquele lado do pelo, um pouquinho d'água, e deixar tostar, e depois põe a água, depois que tostou bem mesmo, aquele pelo, aí põe a água fica limpinha, não fica nada de sujeira. A gente coa por coar, mas fica limpinha. Uhum. Aí pega um outro pedaço e deixa, põe no barbante, põe no pescoço e deixa. Quando perdeu, não vai procurar mais, deixa perdido. E eu fiz pra ele. Deu certo? E ele sarou bronquite. Nunca mais teve bronquite? Nunca mais, nunca mais. Olha, ele ficava ruim, viu? Mas ficava muito ruim demais. Era o tempo mudar assim, o menino ficava ruim demais. Sempre gripado, peteando, sem parar. Uhum. Ele era tipo, uns 7 meses. E ele sarou. Ô tia Hilda, me fala uma coisa. Quando a senhora casou, como que foi o casamento?
Teve fotografia? Como que foi? Como que era naquela época? Assim, uma fotografia só, assim, né? Fazia algo. Aí tirou 3 fotos. Lá no cartório, quando casava, ele tirava foto da gente. Mas era aquele cara que, tipo, cobria com pano preto, assim? Não. Com aquela câmera. É. Como que era a câmera? Você sabe que eu não lembro. Meu sogro tinha uma máquina de Kodak já. Ah. Era preto e branco. Era daquele jeito lá tirado. Não era aquele pano, não. Já assim, não tinha esse negócio de colorido, nada disso. Uhum. Era só preto e branco mesmo. E quando foi que a senhora casou? Eu casei no mesmo dia que eu casei. Fazia dia 27 de setembro. O dia que o seu avô faleceu, foi 64 anos de casado aquele dia. A hora que ele faleceu, às 9 horas, mais ou menos por aí, 8h40, 9 horas, estava aquela festa do casamento nosso. Aquela hora do dia, foi um dia de alegria, né? Depois um dia de tristeza. O civil, 11 horas, aí quando foi 4h30, casou na igreja, casava no mesmo dia. Uhum. Aí né, deu janta na pensão, aquele tempo não era hotel. Nem restaurante, era pensão que chamava, né? Uhum. Aí deu janta para 150 pessoas. Tudo amigo, assim, padrinho, né? Os pais não iam no casamento naquele tempo. Não, era de costume, não iam os pais. Os pais? De quem? Os pais do noivo, nem da noiva, não iam no casamento. Por quê? Não ia. Era o jeito mesmo do povo da roça. Eles não iam no casamento. Só os amigos. É, só os padrinhos e os amigos, né, cara? Por quê? Que era assim antes, você sabe? Era assim, eu não sei por quê. Até hoje nem entendi, né? É. Nem agora, né? Eu vou tentar descobrir por quê. Eles participam, né? Agora tudo, né? Põe a roupa bonita, né? Tudo, meus padrinhos, né? Pagava por prato. Jantou 150 pessoas. Aí, meu sogro matou cabrito, matou leitoa. Pros vizinhos que não foi, pros parentes que não foi, pros pais dos noivos, das noivas que não foi, né? Ele fez aquela festa em casa, depois que a gente chegava lá, tinha coisa doidada pra comer carne. Refrigerante, doce, ele fez, ele tinha poder, né? Matou leitão e foi que foi. É, fez uma festa e o baile começou 8 horas, foi até 8 horas da manhã. Aí foi dormir, a turma ficou dançando lá. Uhum. Foi desse jeito, foi uma festa daquela. E eu era a mais velha do meu pai e ele era o caçula da casa dele. Eu me conheci com gente, eu sei que foi assim, eu nasci em Parmital, estado de São Paulo, perto de Assis, né? Perto de Ourinhos. Aí vim pra Cornélio por 5 anos, me criei ali, casei ali, casei com 19 anos, e ele com 21. E dali, ó, né, já tá aqui. E aquele negócio de tomar banho só de sábado, é verdade mesmo? Não, não tomava banho pra cima, mas é. Ah, tô com vergonha. Se a pessoa tomar banho só dia de sábado, coitada. Como que era? Conta aí, vó. Como que era o banho no, na roça? Nós era pequeno, né? Eu lembro. Ai, Deus do céu. Nós tomava banho, né, na semana, mas só usava sabonete. Ah, falar outra coisa. Eu tomava banho, né? Tinha uma baciona grandona, né? É, depois pegava uma canecona d'água e enxaguava. Depois, dois, três tomava banho naquela água, né? Na mesma água. Na mesma água. E quem que tomava banho primeiro? Primeiro, nem. Qualquer um tomava banho primeiro? Não tinha ordem. Não tinha ordem. Aquele, e quem ia por último era pior, né, então? Ele que era pior. Aí ele ia reclamando, né? Aí meu pai falava assim, tá tomando banho com sabonete, né? Sabonete é só pra sábado e domingo, pra ir na missa. Vocês têm que tomar banho com sabão de soda, nem sabão daquele barro que compra, né? Sabão de soda. Aí o cheiro, quem que esconde o cheiro de sabonete, né? Uhum. Ah, pai, mas é só hoje, mas é todo dia, né, que ia tomar banho com sabonete, né? O sabonete era só para o final de semana. Não tinha shampoo, lavava o cabelo com sabão de soda. Uhum. E vocês que faziam sabão de soda? Fazia com o quê? Com gordura de porco? Fazia sabão de cinza. Mas até hoje. Que eu vi já no tube, né? Que a gente tava vendo assim a chácara, né? Que as pessoas ainda fazem, a mulher fez sabão. E cinza. Minha mãe pegava sabão, a cinza do fogão de lenha, que era fogão de lenha, né? Uhum. E aguardando. Quando tinha um tanto de cinza, ela punha dentro de uma lata e fazia um furinho assim, deixava, e punhava água lá, e punhava um vasinho de baixo. E aquela água da cinza ia caindo, quando já tinha um tanto assim de aquela água, a água ficava escura. Uhum. Aí fazia o sabão de cinza. Uhum. O sabão é medicina. Mas sem gordura? Sem gordura? Só com a cinza? Eu não sei o que ela apanhava mais, não. Não sei o que ia fazer o sabão. Ela fazia as bolas assim, não dá nem pra cortar, fazia tudo em bola assim, ó. É?
Por que é medicina? O que cura? Ele cura muita coisa, sim. Ele cura é doença de pele? É, ele é procurado. É? O cabelo pra tudo. Tá bom, quem lava o rosto é bom pra tudo. Salão de cinza diz que a pele fica... É, fica bom. Mas nem eu queria, né? Não queria saber lavar aquilo lá, não, né? Já que o sabão preto lá. Não gostava daquilo lá, não. Queria pegar o sabão preto. Mas era uma pessoa gosta de sabonete para até roupa de até uma roupa delicada assim eu lavo com sabonete. Olha que mudança, né? Porque fala que tá ruim o nosso mundo. É verdade. Para pensar. Tá ruim para quem quer trabalhar. É, tá ruim para quem é vagabundo, que nem esse ladrão que fica aí matando tiro na vida dos outros aí, né? Para roubar um celular e tirar a vida da outra pessoa. Né? Tá cheio, né? Tá cheio, né? Que bandidagem tá no mundo, né? Sim. Ele prefere fazer isso e tirar a vida de uma pessoa, ficar no celular, é isso. Mas não sabia nem o que que é. A gente viu a polícia assim, era a coisa mais difícil. Você ficava admirando, assim, achava bonito aquela polícia que ela faz. Né? Uhum. E não saía, não tinha morte, não tinha roubo, não tinha nada. A polícia era rara. Você ficava admirando, você viu a polícia. É mesmo? Nós ia pra festa, em 50 quilômetros, festa na igreja católica. Ia o pai, mãe, a família inteira, né? Nós éramos 6 irmãs. 3 moças e 3 meninas, em cima de um caminhão, a gente punhava os tábuas assim, nós ia tudo sentado assim, né? Em cima de caminhão, não era nem ônibus, nada, não. E nós ia, deixava assim, varal de. Com linguiça pendurado assim, ó, ninguém mexia no quintal, ninguém fazia nada. Era tudo aberto, não tinha nada fechado. Uhum. As portas eram fechadas com tramela, não tinha trinco, não tinha chave. Se tivesse alguém que mexia, era só ladrão de galinha, né? Só mesmo, mas era a coisa mais difícil. Era muito raro, né? Resta de alho, deixar assim tudo fora do paiol, assim, para ficar bem sequinho, né? Meu pai fazia as restas. Uhum. Sabão. Já ninguém mexia nada. Porco, deixava 3 porcos na selva, você assim, quis porcão gordo, engordava tudo de uma vez, depois tinha que vender dois e ficar com um. Porco num ligueirão assim, cheio de porco. Não roubava nada. Ninguém roubava. Uhum. Aquele que tinha demais repartia com o outro que não tinha, era assim. Era bom, né? Nossa, a minha mãe sempre morou no que é dos outros. Ela nunca, ela só teve no cemitério o túmulo dela lá que compraram. Mas olha, o que ela plantava de tudo, que verdura, assim, tomate, tudo que ela colhia, ela plantava, ela era. Enchia os tachinhos assim, ele partia com as pessoas pra tudo, não estragar. Tudo que colhia ela. Repolho, tudo. E trocava. Não, dava assim. Dava assim, não. Pedindo ela em troca. Se a pessoa comprar um repolho, ela dava uma sacada de repolho. Uhum. Porque quando o repolho fica aquela cabeçona grande, se ele passar do ponto, ele parte no meio, aí se chover dentro, estraga. Uhum. Então ela dava aquilo lá. E fala, nossa, dona Yolanda, eu vim comprar um repolho, vim com um saco de repolho, não leva, porque estraga, né? Dá até pros porcos, que não dá conta. Uhum. Tanto que colhia. Dá banana pros porcos, abóbora, aquelas baita abóbora, guardava pros porcos comer. Não vendia, ninguém com ele. Ia vender isso daí e dava risada. Não vendia na cidade? Não tinha valor, não tinha valor. Nem na cidade. Nem na cidade? Nem na cidade. E hoje em dia tá quase faltando comida pras pessoas, né? É, você viu o preço que é agora no mercado, né? Pra comprar uma verdura. Uhum. Você vê. Ele não tinha valor, não. E colhia muito. Minha mãe plantava, ela gostava, ela tinha, mas ela dava vida pra plantar as coisas. O nosso patrão falava assim, que vergonha. Eu tenho um monte de, uma família grande, um monte de filho casado, né? Ele só tinha banana maçã e banana nanica. A minha mãe tinha banana prata, banana santomé, banana ouro, banana nanica de duas qualidades, de uma pintadinha, que é mais pequena, e daquela grandona. Banana terra. Onde tinha muda, ela ia buscar. Ela fazia já a covinha, aquela covinha bem funda. Quando chovia, já ia buscar muda para plantar. Uhum. Aí 6 meses já dava caixa de banana. Uhum. E ela falava ele falava que vergonha com o madre, que eles eram culpados, né? A Estela e minha irmã era filhada deles. Que vergonha, nós temos 30 mil alqueiros de café colhendo, produzindo. E tanta terra assim, sem plantar nada. E nós não tem nada plantado. E a comadre que mora no que nós tem tudo isso. Mas é porque gosta, né? Nossa, meu pai falava, você é boba, você vai plantar isso daí, depois da vez nós temos mudado aqui, aí não aproveita. Ela falou, não, mas que o outro via no lugar nosso, ele aproveita. Uhum. Ele aproveita. Melhor, né? É.
pé de caqui, plantava daquelas árvores, plantava de caqui. Ficar aqui tomate. Tem que pensar assim, né? Porque senão ninguém planta nada, né? Então, ela adorava. Nossa, nunca vi daquele. E tinha o maior prazer de repartir com os outros. Uhum. Tinha um coração que não era dela. Comida tem que. É. Tem que partilhar mesmo, né? Pra não estragar. Vinha aquelas famílias do norte, tudo vinha só com os filhos, né? E aquela. E as panelinhas, uma trainha de nada, vinha sem nada, né? Vinha tentar a vida aqui, né? Lá do norte, coitadinho. Aí nosso patrão. Fazia essas pessoas, né, pra morar na terra dele. Era que nem uma fazendinha, né? Tinha bastante funcionário. Que era muita lavoura que ele tinha, né? Nós me tocar 7 mil pés de café quando já era moça. E só nós e meu pai, né? Não tinha nenhum irmão homem pra ajudar. Então, e aí ele trazia aquelas pessoas com 5 filhos, 3 filhos. Que vinha do norte. Vinha do norte, morava vizinho nosso ali na outras casas que estavam vazias, né? No mesmo sítio. Uhum. Aí, coitadinha, aí meu pai arrumava semente de feijão pra ele, semente de milho pra eles plantar. Não tinha nada, eles não tinham dinheiro pra comprar, não tinha nada. Até eles arrumar a vidinha deles. Aí ele matava o porco, minha mãe pegava, eu falei que esse tachinho de lata de óleo, a gente dava latinha e fazia o tachinho pra gente. Enchia um tachinho que era do miúdo do porco, pegava um pedaço de toicinho grande, e tudo miúdo do porco, um pedaço de carne e dava pra pessoa. Porque a mulher chorava, ela falava assim, ó, dava aquela moranga, comia aquelas morangas que cozinhava aquilo lá na água. Era uma gostosura para comer aquilo com leite. Dava para ela, ela falava assim, meus filhos merendou hoje porque a senhora deu as coisas. Era mandioca, era tudo, minha mãe partia tudo, era verdura. Aí tinha uma galinha, as casas eram tudo de chão. Uhum. Era de tábua, guarda de taubinha e de chão, né? De pau a pique. É. Não tinha nada assim de ladrilho, nada, nada. Era, o chão era chão queimado? Nem cimento, nada. Era nada, era terra mesmo? Era terra mesmo. Era bem firme, né? É, bem firminha, não chupava cinza, né, tia? Nada, havia era de terra só mesmo. E aí, uma galinha nossa, sem vergonha, ia botar ela na casa da mulher. A mulher tinha a cozinha vazia, só um fogãozinho de lenha lá, uma tarimbinha lá, armada lá de madeira. Não tinha mais nada. Aí ia engraçado de botar lá no cantinho da cozinha da mulher. Aí a mulher, mas nós, gente honesta, honesta, com 5 crianças, pegava aquele ovo e vinha trazer pra minha mãe mesmo. Olha. A minha mãe pegava aquele ovo, pegava mais uma dúzia de ovo e falava, toma, leva. E ela, que coisa linda. Mas, olha, nunca vi daquele jeito. É. E ela chorava, mas com que é que eu vou pagar isso? Eu falava assim, não tô dando pra pagar, eu tô dando porque eu tenho. Eu tenho pra repartir com a senhora. Olha, ela falava, vocês não é vizinho, vocês é meu parente, vocês é do meu sangue. Vocês estão no meu sangue já, se falar. E olha, e aí nós se amava mesmo as crianças, tudo assim, ó. Que nem fosse parente nosso mesmo. O amor, aí logo daí 6 meses já começava a colher o feijão, colher já a lavourinha, né? Já ia arrumando a vidinha deles. Uhum. Mas nós ajudávamos o que podia. Quem tinha, todo mundo ajudava. E a comida era gostosa no fogão de lenha, né? Muito mais gostosa. É. Nossa, com óleo de banho de porco? Nossa, muito mais diferente. Com óleo de banho de porco, né? Também? Meu pai nem matava porco, nem então, meu pai. O dia que nós matava porco, né, ninguém na roça trabalhava, nós ficava brincando. Era, aquele dia era todo mundo ajudando ali, né? Até cortar tudo, separar, né? Fritar. Aquele tachão grandão, acendia o fogo lá fora, que lá era lá fora. Tinha um foguinho lá com tijolo. Punhava carne de osso primeiro, fritar, com sal, sem tempero, só com sal. Aí depois que a carne já estava chegando, jogava a carne sem osso para ficar chegar junto, fritar junto. Aí fritar, já chegava tudo junto, né? Aí latava, punhava na lata, punhava um pouco de banho e punhava fritar. Uhum. Aí era geladeira. É, não tinha geladeira e não estragava nada. Não, isso daí era tipo geladeira, né? Que para não estragar. Guardava, aí quando ia... Fazer, esquentava, né, ela naquela gordura, né, com gordura, uhum. Tirava a gordura e comia a carne. Em 3 meses, a carne ainda lá, a linguiça, ele deixava a linguiça, ele falava encharque, e temperava ela só com alho, né, pimenta do reino, e deixava na mesa, ela não tinha cortado a carne, e ela deixava ela amontoada lá, de um dia para o outro, aí que no outro dia que ele ia sacar. Uhum. Aí punhava assim... Daí 3 dias você quebrava ela que nem salame, assim, ó. Não estragava, não tinha geladeira, não tinha nada, só no ar, assim, dentro. Como que era a casa? Dentro da casa, assim? O que tinha? Dava pra ver a lua.
Era estrela. É de parede. A nossa casa era de madeira. É de madeira, mas... Onde morava. O telhado era como? Era de taubinha, assim, aquela taubinha pequenininha. A porta era feita de taubinha também, pregada uma em cima da outra. Ó, não sei que madeira que era aquela que fazia as taubinhas, né? Ia colocando uma em cima da outra, as taubinhas. Uhum. De telha mesmo. Mas era taubinha. Era uma madeira que já era própria pra comer casa. Não chovia dentro, não. E a parede era de barro. O acabamento era tipo a pique mesmo, era de barro. Na casa que ela nasceu, quando eu morava na Esperança, que nem se fala na Esperança, lá era. Lá tinha bambuzinho, tinha barro, tinha rebocado aquela casinha que eu morava lá, né? E ficava manchinho, né? Manchinho. Tá chorando, vó? Era grande, era enorme. Era enorme. Não, porque parece que tinha uma lágrima aqui no seu olho. Era enorme. Assim, era um rachão. Que usar óculos. E a gente era feliz e não sabia, né? Era muito feliz. Muito feliz. A fartura, colhia tudo na hora ali pra comer. Não tinha nada assim de comer, coisa murcha, uma verdura murcha. Tudo colhido na hora. Tudo colhido na hora. A vida de jeito. Minha mãe fazia o pão e ela levava um café na roça para nós e pegava, inventava e fazia um molho de tomate assim bem suculento e fritava, estalava um ovo cada um e fazia, pinha aquele molho de tomate e fazia polenta e levava o pão cortado, o pão ia de volta, mas comia polenta e comia aquela tomate suculenta, olha, eu queria coisa melhor. Ela falava, filha da mãe, se soubesse, não tinha cortado o pão, então. Eu falei, tá, cortar o pão, fazer fatia, não fatiar o pão. Era gostoso, meu Deus do céu. Aí consumia muito milho, muita fubá. Levava o milho e trazia o fubá. Uhum. Aquele menino da roça, trocava da água. Eles processavam o milho, moíam o milho. É. Levava... Você não tinha alguma coisa assim pra moinha, essas coisas? Não, tinha, levava lá. Tinha até um sítio lá que onde minha irmã morou, ela casou com o dono do sítio, era o pai dele. Ele tinha moinho de fubá, né? Ele levava, andava uns 10 quilômetros, eu e minha irmã. Cada um, eu era mais fraca, eu nunca tive força de minha irmã. Ela é mais nova do que eu, mas tinha mais força. Eu pegava 10 quilos de milho nas costas, levando, e ela levava 15. Aí ela trazia todo esse de fubá no saco. Né? Dava o milho e eles davam o fubá pra gente. Mas era mesmo peso ou não? Aí era mais leve, né? O bairro era mais leve. Trazia, levava e trazia menos, né? É. Era troca, né? Tá trabalhando, né? Sempre era nós que ia buscar o fubá. Conseguia muito fubá, farinha de milho. É. Para comprar de sacão de farinha de milho. E a minha mãe ficava aí. Muita coisa de milho. Nossa. E no sítio tinha o quê, assim? Tinha plantação de café? Era o quê no sítio? Plantava de tudo? Ou era mais café? Plantava arroz, plantava milho, plantava feijão. Um pouco de tudo. É, tudo. Tudo misturado ou não? Não. Cada parte uma. É, um tanto de terra, a gente plantava milho e feijão. Depois plantava arroz. Uhum. Naquela época já usava agrotóxico ou não chegou a usar ainda? Usava. Principalmente em algodão. Usava aquela lagarta, aquela borboleta. É. Então, aí. Tudo, uhum. E as formigas também. Você acha que. Vocês acham que por ter usado agrotóxico prejudicou alguma coisa em vocês? Na família? Alguém não, na família? Não, acho que não. Não sei só. Ninguém ficou doente? Porque quando a gente foi morar lá no sítio, lá no cafezal, né, naquela chácara, né? Lá né, plantava amendoim e algodão. Aí depois quando parava de trabalhar lá para 5 horas, 6 horas. O cara pegava uma bomba assim, punhava o veneno, bagacela, não sei. Era um pó. Punhava aquilo na máquina e ficava até as 10 horas da cara da lua, rua por rua, jogando aquilo lá, por causa do bicho, que ele picava tudinho, estragava a lavoura. Uhum. Só de noite passava aquilo. Aí chegava, já guardava 2 litros de leite pra ele tomar. Ele tomava banho, tomava o leite pra não se envenenar. Uhum. E gelava tudo o corpo depois de parado. Por quê? Era o calor que tivesse, porque ela estava mexendo com o veneno. Ah, o veneno causava alguma coisa mesmo. Aí isso aí não é bom não, né? Ele tomava leite. Tomava leite. O leite é pra... Pra não ter perigo, né? De chicar. Uhum. Mas será que isso funciona, tomar o leite?
Será que funciona tomar leite? Eu tomava, quando eu passava veneno, eu tomava leite. Tem que tomar leite aí, né? Esticar. Tem que soltar aquilo lá de noite só. Porque de dia, no sol quente, não podia, mas aí matava a planta também, né? Então tinha que ser de noite. A fresca da noite. Aí ficava, ia rua por rua, passando de lá, até às 10 horas da noite. Chegava a tomar banho e tomava leite. Leite é purificante pro sangue, né? Será que o leite faz isso mesmo? Ele purifica o sangue da gente, o leite. Purifica? A pessoa tem que tomar leite, tem que tomar um pouquinho, porque tem gente que não gosta de leite, né? Mas a gente sempre tem que tomar um pouco. Né? É purificante o sangue. E o leite era do sítio lá? É do sítio. Tinha as vacinhas lá? Mas tinha a vaca de leite. Levantava de manhã, as meninas já iam com a caneca lá no... Andando com a caneca, elas mesmo tiravam lá. Tomava cru. Sua filha? É. Tomava na hora, ó. Tomava na hora. Cada um com a caneca. É gostoso. Aí era bom. Era uma roça, né? Tão diferente, né? Nossa. Tomava leite também assim, vó? Hã? Tomava leite assim também? Às vezes, não. E ela bebia na teta da vaca? Na teta da vaca, não. O Mauro foi criado com leite de vaca e leite de cabrito, quando ele adotou ele. A vaca secava e a cabrita criava ele. E lá, ele falava assim, quando eu morava lá no São Jorge, né, que eu fui pra lá, a vaca secou, aí ele tomava leite de cabrito. Ele falava assim, ô mãe, o leite de cabrito é mais gostoso. É uma madeirada de leite de cabrito. E é mais gostoso? Ele é mais docinho, mais forte, ele é mais forte. Será que é mais saudável também? É. E ele falava que era mais gostoso. O bichinho, eu dava mamadeira pra ele de 3 em 3 horas, até ele começar a comer, né? Dava 2 de mingau, de araruta, com leite, e dava 4 de leite. Guardava uma canecona de leite só pra ele, lá. Ele ia separado, tudo inteiro. De 3 em 3 horas ele mamava. Se a senhora pudesse, a senhora mudava pro sítio de novo? Ah, eu não quero mais. Hoje não. Nossa, eu também estou na roça, que não quero nem saber de roça, mas não aguento. É a melhor cidade? Coisinha de casa. Hã? Melhor cidade? Ah, melhor. Agora a idade da gente é melhor. É. Tudo mais fácil. Era na roça, agora se for morar na roça, eu não ia aguentar, não. Não ia aguentar de jeito nenhum. Ah, mas aí fica dentro de casa. É que agora quem mora na roça tem todo o conforto que tem na cidade, né? É, mais ou menos, né? Muitos deuses tem. Só as coisas é mais longe, né? Mas tem tudo, tem fartura de tudo, né? Mas é trabalhoso, né? Uhum. Vê que as pessoas... A gente tá viciado no negócio de YouTube agora, que mostra, né, o sítio. É. A gente fica encantado de ver aquilo, meu Deus do céu. Eu gosto de fazer isso também. Mas assim, mãe, se o pai estivesse vivo, né? Por que eu não descobri isso primeiro? Ele ia gostar tanto, que nossa... O sonho dele era estar com uma enxada na mão. É. Ele estava com saúde. Nossa. Dava vida para estar com uma enxada. E eu fui 10 léguas correr de longe de enxada. E ele adorava estar com uma enxada. Gostava de trabalhar? Nossa. Na terra, né? Na terra. Eu acho que isso aí tá no sangue da família, viu? Nunca vi daquele jeito. A horta que ele fez naquele homem, depois o homem pediu a terra. O homem comeu tanta verdura que ele plantou, cada pé de alface, ele vai lindo. Fiz um meirão. Pimentão? O que colheu de pimentão? Pouquinho de nada que plantou na música de pimentão, não teve pimentão que deu, né? Ele adorava plantar. Tô falando do tio Carlos? É. É. Sabe o que eu tava querendo? Sabe o que eu pensei em fazer? Ir lá e fazer uma hortinha lá no túmulo dele. Eu acho que ele ia gostar se desse plantasse um alface lá, né? Tadinha, ele adorava, né? Ele gostava demais disso. Vamos lá fazer uma hortinha no túmulo dele? É na terra, né? Tá debaixo da terra, a gente vai lá e planta os alfaces lá. Vai lá cuidar de vez em quando. Você planta lá no outro dia, os outros vão lá. É, deixa. Será que vão querer arrancar o alface que tá no túmulo de alguém? Eu acho que ele não ia deixar, não. Epa, que mexe aqui não. Se levar, eu vou te assombrar. Do jeito que ele era brincalhão, né? Nossa. Capaz de ele querer assombrar só pra dar risada. Mas eu pensei nisso no dia que a gente foi no velório lá. Ele, o Bruno do Mauro, acho que tá feliz, né? Eu ia perguntar
Márcio pegou tudo. Era tanta mudinha plantada de lixia, manga, coqueiro, abacate, laranja. Lixia. Na sua casa? Tava, que ele deixou plantado. Ele fala, quando que o Bruno vai levar isso para a chácara dele? O Bruno do Mauro. Quando que ele vai levar? O Bruno não tinha tempo, né? Depois que ele morreu, o Bruno passou lá no fim de semana e levou. Levou? Que pegou bastante. Ele pôs poço lá, encanoado da mina, não sei lá que. Tá aquela bicona assim de água, ele liga lá, tá aquela bicona d'água. E aonde que plantou assim, que é terra preta, terra própria pra horta, pra tudo. Pra, eu ia perguntar pro Marco, o Marco passou lá em casa e pegou. Porque o Marco sempre, dia de sábado, que ele não vai trabalhar na firma, ele tá fazendo a casa lá, ele tá fazendo em cima já. Uhum. E fala uma coisa, vocês casaram, né, e no mesmo dia do aniversário de casamento, o tio Carlos faleceu, né, seu esposo. Me fala uma coisa, qual foi a coisa boa que o tio Carlos deixou de história de vida, assim, de mensagem, do que ele viveu? Que uma história boa dele? Ele sempre falava assim pra mim, qualquer coisa que ele falava assim, alterado, ele já pedia desculpa, pedia perdão. É uma coisa muito boa isso daí, né? Ele falava assim também, que não conhecia outra mulher sem ser eu. Uhum. Nunca, ele falou. E nós, nada, eu não tenho vergonha de falar, não. Nós namoramos 5 anos. E nós casamos virgem, eu e ele. É isso aí o segredo. Uhum. Um respeitar o outro, né? Respeito. Nem precisou se entregar de casar, não. Uhum. E pra viver tudo isso, foi 56 anos de casado? 64 anos. Cara. 64 anos de casado. Exato. Porque sempre tem uma discussão, né? Um fala. É. Sempre tem. Ele, quando tinha dor na perna, ele ficava nervoso pra caramba, ele falava, calma, e daí não vai resolver nada. Vai no médico. Uhum. Tomar remédio, melhorar, depois voltar a dor na perna. Um dia ele falou, ele tava muito surdo, que o Marco tava com um problema pra falar com ele. Você falava 3 vezes, ele não entendia, pô, ele já ficava nervoso. Uhum. Já ficava agitado já. Aí eu falava, calma. E eu falava, a única coisa que eu falava, eu não tenho culpa que você tá surda. Eu não tenho culpa. Se eu falar alto, gritar alto, você não gosta. Se eu falar baixo, você não escuta, não tem jeito. Aí um dia, ele tava com a girraia aquele dia. Mas ele tava bravo, não sei porque que ele tava nervoso aquele dia. Ele falou assim, eu vou lá pra casa da Maricela e vou levar todos os cartões. Aí eu dei uma gargalhada. Aí que ele ficou bravo mesmo. É. Ai, ficou bravo. Ele quis dizer que ele ia levar os cartões e eu ia ficar a Deus de Arábia. O cartão do quê? Cartão de fazer compra. Ah, o cartão de crédito. É, eu podia levar tudo com ele. Aí eu dei risada e falei assim, não tô nem aí. Pode ir, olha. Você acha que tá certo? Vai. Eu tô bem comigo, eu tenho Deus comigo, tem minha vida, tem Deus. Aí eu tadinho. Mas ele era bonzinho. Ele ia no banco pegar o dinheiro, tudo era. Ele só tudo minha conta, né? Quando ele começou a ficar surdo daquele jeito. Ele pegava e dava 300, 400 na minha mão. Aí eu comprava ovo, que eu gosto de comprar ovo na rua, né? Os passos vendendo na rua. Pagava água, pagava luz, comprava o gás. Aí se você tem dinheiro ainda, eu falei, não, já acabou. Tá acabando. Aí no banco pegava mais. Uhum. E comprava fazer compra do mês com o cartão, né? Mas o resto era tudo era. Uhum. O tio Carlos era. Ele era bravo, mas ele era bem-humorado também, né? Coração bom. Coração bom, bem-humorado e bravo. É, se uma pessoa tá. Falar que a pessoa tá passando fome, tá na pior. Ele pensava 3 vezes pra ir lá no mercado, comprar uma cesta e levar. Uhum. Isso aí ele fazia sempre. Sempre ele fez isso daí. Ele é assim, explodia, né? Na mesma hora ele já. Só falar, calma, nem assim não. Ficar desse jeito faz mal pro coração. A nossa idade não pode ficar nervoso assim não. Aí ele já ia tomando, já ficava na boa, logo ele tava brincando. Uhum. Vai deixar saudade. Deixa, né? Ver o que ele era e depois ver daquele cuidar dele daquele jeito, que trocar toda hora, né? Que nem uma criancinha, né? Uhum. Ele foi perdendo as forças. No final nem sentar sozinho não aguentava mais. Uhum. Tem que sentar ele, segurar ele.
esse alimento, ele comia nada mastigado, tudo engolido. Em vez dele evoluir, ele foi diminuindo, Aí ficou só na cama. É. Ô, Chayuda, me fala o seu nome completo e aonde que a senhora nasceu. Eu nasci Parmital. Parmital? Chamava com... Água da Aldeia, da aldeia. O bairro que nem morava na roça, né? Uhum. E dali fui pra Cornélio Procópio com 5 anos. Aí me criei ali. Eu me considero paranaense. Aí casei com 19 anos. Aí nós ficamos lá com a minha sogra, acho que não foi nem 15 dias, eu casei dia 27 de setembro, dia 3 de outubro teve eleição, e lá na casa do meu sogro tinha 12 eleitores, uhum. Só esperemos a eleição para votar e vem embora para São Carlos Pinhal. Ficamos ali, quebrou a cabeça que meu sogro queria morrer na terra dele, que não sei o que lá, que ali é a terra que ele nasceu. Aí viemos com dinheiro, aí o dinheiro foi acabando, aí com 8 meses tivemos que voltar para o Paraná, aí fomos para Nova Esperança. Que eu treinei na cidade, depois pegamos uma colheita muito boa de café na roça, no sítio. E dali, a gente teve que ir embora para colher café, dali já ficava naquela redondeza. Depois veio para o Morango, desse jeito. Eu estava contando outro dia. Quanto, olha, a minha mãe fala assim, amanhã sua mãe tá rica, não tá não. Sabe quantas vezes ele mudou depois que eu casei? 15 vezes. 15 vezes ele mudou. Portanto, já há 30 anos que nós estamos lá agora, 31 anos. E por que que mudava tanto? Porque eu trabalhava no que é dos outros, né? Esteve sítio, né? O pai dele, né? Tinha um sítio de café, é o meu filho, não era casado ainda. Uhum. Aí era de sócio com o irmão dele, que morava na cidade. Vendeu para ir embora para São Carlos, porque ele queria morrer na terra dele. Aí só deu cabeçada. Né? Aí inventou de comprar um bar em São Carlos, no centro de São Carlos. Comprou o bar, aquele tempo não tinha, não assinava nem nada, era tudo por boca, né? Uhum. E depois ele pegou de café de porcentagem, né? Do patrão, assim, né? Uhum. Trocar café de porcentagem. Aí depois comprou aquela chácara lá no cafezal, na Elisa, não, comprou, né? Não dava nada. É, comprou a casa de Morama e trocou na jangada, né? Com 9 meses, não dava nada lá. Trocou com muito troquei de pé. Não dava algodão, não dava amendoim. Já teve propriedade, nós, já. Depois vendeu. Só dava milho, arroz e feijão. Ainda foi morar na Elisa e vendeu a chácara, comprei uma casa que já dava aula no patrimônio. Só eu e as meninas que trabalhavam na roça. O café era a coisa mais linda, aquela lavoura que tinha um jardim. Tanto adubo que cunhava. Uhum. Mas não dava nada, diria. Dava aquela bicharia de colheita. Não dava nem para pagar o Banco do Brasil a dívida que fazia. Só fazia dívida. Uhum. E era uma coisa mais linda. Você via a lavoura assim de café, a coisa mais linda. Aí eu já estava dando aula na cidade. Aí eu comprei uma casinha na cidade e fomos para a cidade. E dava aula de espanhol, né? Ah, ele dava aula pro terceiro e quarto ano, primário também. Uhum. Ele dava aula. E qual que é a melhor terra que vocês compraram? Bom, acho que a melhor foi ali no cafezal, né? Plantava algodão, amendoim, né? Uhum. Ali a terra era boa. É, naquela chácara, né? Naquela chácara, né? Oito filhos lá. É, lá que quiser. Bom, não, era 9 arqueiros, não dava nada, né? Só o primeiro ano que deu arroz, depois não deu mais. É, arroz assim, era úmida, na piscina. É. Era milho e feijão, mandioca. Só com arroz no pilão para fazer comida. Ó, eu e ela limpar arroz no pilão. Você já sabe que é só limpar arroz no pilão para uhum. fazer comida? Uhum. É brinquedo? E eu o... nem sabia de roça, mas não tinha comida. E tirar a casa. Era distância de roça. E colher o arroz, era muito caro. Socar no pilão. Arroz, limpar arroz no pilão. Depois catar o... Fica com a casquinha. Para fazer o almoço no outro dia. Vim da roça, trabalhei o dia inteiro, depois socar o arroz no pilão ainda. Limpar para outro dia. É fácil, eu falei, não. E não reclamar, não. A gente era feliz e não sabia. Né? Longe de cidade. Mas tava um franguinho lá no terreiro, a hora que você queria matar um franguinho, né? Era só pegar. Só correr atrás dele. Não tinha aqui no mercado comprar, né? É. Em vez de correr pro mercado, é pra correr atrás pra mim.
E a minha mãe falou que agora ela não tem coragem de fazer isso, não. E eu não tenho mais, não. Outro dia eu me ia matando. Ai, meu Deus do céu, que dó. Eu saí assim. Eu nunca matei frango, eu matei tanto na minha vida. Matei. E mata porco, então. Matei estrangado, matei cortado, sangrado. Ai, agora não tenho coragem mais, não. Mas sei que eu tava sentindo aquela dor que o porco tava. Quando a Maísa ficou, ela tinha, ia fazer 3 anos. Ela não queria largar da chupeta de jeito nenhum, né? Aí o pai dela, Marisa, se eu largar da chupeta, vou comprar uma boneca do seu tamanho, vou comprar um vestido bonito, um sapato bonito, e foi iludindo ela, né? Aí ela ficou 8 dias sem pegar a chupeta, de medo. E ela queria, porque eu falo, não pode fazer promessa pra criança, né? Eles acreditam. Ele não tinha isso pra comprar, não tinha poder, não queria comprar. Ele enganou ela. Aí ela ficou, quase perdeu ela, menina. Mas tava, fazia ela ficou doente? Nós estávamos morando, fazia 3 meses que nem morava nesse lugar, não conhecia ninguém ainda. Deu um acesso de não briga nela, ela ficou 2 horas para voltar. Aí nós tinha a torradeira de farinha que fazia farinha, né? O vizinho estava torrando farinha lá em casa, ele falou, olha, você passando, você subindo o carregador do seio, passando esse matinho, tem uma dessa estrada, tem uma mulher que ela é benzedeira, ela leva a menina lá. Eu falei, né, não dormiu com ela essa noite, a menina um febrão. Não tinha o que cortava a febre dela. Febre não briga, não corta, de jeito nenhum. Era remédio, era comprimento, melhorava o que dava pra ela, infantil, não cortava a febre, de jeito nenhum. Aí foi eu e a Maria, outra minha cunhada, que morreu, né, a mulher do Raimundo. Porque ela era pesada, ela era bem pesadinha. Aí nós pegou e levou ela. Lá chegamos lá, ela deu aquele ataque nela, assim, ó, virando os olhos. Ah, nem nunca tinha visto a mulher, nem chegamos assim, a mulher foi pegando assim, nosso braço. E ela naquele ataque lá, demorou mais de 2 horas no colo da mulher para voltar. Aí ela falou, agora não pode nem benzer, tem que esperar ela acalmar. Aí o mãe dela foi lá, pegou hortelã, começou a passar hortelã assim na fonte dela, assim, cheirando. Aí ela foi calmando, falou, agora eu vou benzer. Falou, mas não fica só nisso não, leva no médico também. Aí levou na farmácia, não levou em médico, levou em farmácia. Aí passou o remedinho também, mas ela não melhorava. Ela ficou magrinha, foi assim, não comia, só chorava. Os priminhos dela vinham assim com brinquedo e falavam, Marisa, vamos brincar. Ela virava o rosto para a parede, na cama, para não olhar para o vizinho, chorando. Só porque enganou ela. Mas foi ruim. Mas quase perdeu ela, com 3 anos. Aí demorou para essa menina pegar. Aí foi só com chá, com o remédio que o médico, o farmacêutico passou lá, que ela foi melhorando, que acalmou a zumbriga dela. Aí ela pegou a chupeta de novo. Aí ela foi melhorando, mas ela não comia, era naquele febrão de noite que a febre consumindo com ela. Fala que ela zumbriga porque tá com vontade de alguma coisa, né? É, com vontade. E ela ficou com vontade de chupar a chupeta, mas tinha medo de pedir, então ela foi segurando. Até o que ela pôde, depois, zumbriga não é brinquedo não, gente. E ela melhorou. Melhorou, graças a Deus, ficou boa. Ficar com vontade de um briga mata? Agora pode chupar a chupeta até ficar moça. Agora não vai tirar a chupeta mais dela, não. A avó xingava ele. Você é culpado, cara. Pai slow, pai maluco. Tinha a culpa tudo dele, né? Porque ele que iludiu a menina. Aí até 10 anos, ela só não levava a chupeta na escola, mas ela dormia todo dia com a chupeta na boca. Ela tinha 10 anos já. Eu falei, não vou tirar, não vou brigar com ela. Ela que chupa, até quando ela quiser. É que quando ela parou, porque ela quis. Ela parou. Mas até os 10 anos que ela ia para a escola, não levava não, mas então, na hora que ela ia dormir, ela né, pegava a chupeta. Olha, ela perdeu ela mesmo. Nasceu 2 vezes. Nasceu não, nasceu foi 2 vezes mesmo, porque aquela vez e depois deu a meningite. Ela tinha 15 anos, ela ia completar 15 anos, deu a meningite, né? Ainda mais brava. O médico falou que ela nasceu 2 vezes para nós. Ela ficou em coma profunda. Deu entrada no hospital em coma profunda. Aí aquele tempo era tudo pago, né? Não tinha quem. A gente tinha que se virar, né? Entendeu? E nós fez até empréstimo, assim, nós fez. Ficou em 5 mil. 5 reais. Não, 5 reais, 5 cruzeiros, acho que era. Que nem isso. Eu sei que nem tem que pagar metade do tratamento dela. Tem que arrumar dinheiro e pagar, porque foi. Para salvar ela, foi uma equipe de médicos que salvou ela. Mas ela ficou com 20 dias que ela começou a andar sozinha,
com 15 dias começou a falar alguma coisa, lembrar, esquece tudo, vira uma criancinha. Uhum. Foi aprendendo tudo de novo, foi aprendendo. E quantos anos ela tinha? Aí ia fazer 15 anos. 15? Morava lá na Elisa. Mas aquele ano não tinha vacina. Aí um ano que veio as vacinas de meningite. Morreu uma menina com 6 anos, vizinha nossa. Morreu um rapazinho com 17 anos. Uhum. Tudo meningite. Porque não tinha vacina. Não tinha vacina. Depois de um ano veio, começou a vir a vacina para todo mundo. Uhum. Aí foi triste aquilo lá, viu? Nossa, ela entrou em coma profunda. O médico enfim, com a agulha assim na espinha dela, ela dá dor, né? É tanta dor na cabeça que a pessoa embodoca pra trás, assim, ó. Uhum. Fica virando pra trás. Graças a Deus você acabou, né? E depois quando ela começou a sentir a dor, ela fazia assim, com as pernas, com os braços, pegava o avental assim que tava nela, assim, arrancava assim, ó. Ficava nuzinha, a gente jogava um lençol em cima dela, tornava, aí nós teve que tomar uma vacina desse tamanho. Eu, e o Caio, e a Paulina, e a Ruth, que elas iam levar comida pra nós lá, né? Nós não comia, não. A hora que nós tava rezando, nós tava chorando. Uhum. Nós ficamos em isolamento. Se ela morresse, tinha que sair pro fundo do hospital. E nem uma visita do outro quarto vinha ali. Não podia nem nós também ir. Nós tinha que entrar por ali e sair por ali. Enquanto ela tava naquela doença. Uhum. Tomou 39 frascos de soro. Aí quando cortou a doença, ela veio assim nos braços. Aí o médico falou assim, ó, vocês vão escutar, vocês muito tempo que vocês moram, foi faz tempo. Vocês vão escutar tanta coisa dos vizinhos, vocês vão lembrar o que eu vou falar pra vocês. Cada dia que passar, ela vai recuperando. Cada dia. Porque vocês vão escutar tanta coisa, que a gente chegar e falar, nossa, esses médicos estão loucos de deixar essa menina vir do hospital desse jeito, sem falar, sem andar. Outro falava outra coisa, né? Escuta, ela lembrava que o médico tinha falado, né? Uhum. E falava, não se desespere, que agora já cortou a doença, agora é só ela recuperar. Só recuperar. Recuperando. Aí ela, a boca dela assim, tava pura ferida, assim, disse que lá dentro o médico tava tudo daquele jeito, da febre que dá, né? Uhum. Aí ela tomava a sopinha assim na colher, com o maior sacrifício, depois daí uns 3 dias já foi tomando já direitinho. Se alimentava com muita sopa cheia de legumes, de vitamina. E aí, daí com 22 dias, ela começou a andar assim, segurando a parede. Aí caía aquele estombo. A casa de soalho, lá na cozinha, escutava, ela caía, corria, tinha, estava no chão já. Uhum. Aí as amigas dela, no patrimônio, né, morava numa cidadinha pequenininha, de tarde assim, pegava ela do braço, fazia ela andar bastante assim, fazendo fisioterapia. Até ela cansar. Elas faziam isso, vinha uma enfermeira lá, que a minha enfermeira, dava banho nela, trocava ela, maquiava ela. Foi fazendo assim até aí um mês para ela poder urinar sozinha. Aí teve que emprestar uma sonda do hospital. Ela gritava de dor para urinar. Não conseguia. A bexiga que demorou mais ainda para recuperar. Uhum. Ou doencinha. Deixa a pessoa tudo paralisada. Uhum. Aí isso, ela recuperou tudo. Recuperou tudo. Um mês que foi recuperar a bexiga. O resto foi. O que era Cida, ela falava Maria, o que era Maria, falava Cida, ela trocava todinha. Ô tia Hilda. Foi a lembrando. É, se a senhora deixar. Se a senhora pudesse deixar uma mensagem pro mundo ser melhor, né? Da sua experiência de vida. Se você pudesse falar com todo mundo e falar assim, pro mundo ser melhor, o que a senhora falaria? Ai, eu falaria assim, ó. E a pessoa tem que ter cheia de amor de Deus, muito cheio do amor de Deus e amar o próximo como ele ama ele mesmo, se amar como ele se ama, ele amar o próximo, aí o nosso mundo seria outro. Ver dele odiar outra pessoa, ele amar, sentir amor dentro do coração dele, né? Amar de corpo e alma mesmo, assim, ó. Uhum. Eu acho que aí o nosso mundo ia melhorar bastante. E tratar bem, né? Ajudar as pessoas, igual ajudar, a sua mãe, ajudar o próximo, né? Às vezes a pessoa tem tudo, mas falta um sorriso, falta um abraço, né? Uhum. Então, eu acho que isso daí já ia mudar muito o nosso mundo, né? Não é só com dinheiro, com finança. Às vezes a pessoa tem tudo isso, mas ele é infeliz, porque às vezes ele não tem um abraço, um sorriso, né? Uma palavra. Faz falta, né? Faz falta. Tá bom, dona Hilda, muito obrigado. Obrigado pela conversa, por contar suas experiências. Fiquei feliz, fiquei emocionado quando a senhora falou da sua mãe. Caiu uma lágrima aqui.
A minha mãe acho que ia estar lá no céu, porque ela levou muito tijolinho pra lá, viu? É. Ela tinha o coração que não era dela. Gente do céu. Eu sou assim, eu frequentava, antes da pandemia, eu frequentava um grupo de oração, Rosa Mística, né, lá, na memória. Na São José. Na Capela São José. Aí depois da pandemia eu não voltei mais, agora eu queria voltar. Mas eu era intercessora lá. Uhum. Eu coloco toda a minha família, todinho, todos vocês aqui. Tudo que é o sangue da gente, coloco eu, depois minha família todinha, depois o mundo inteiro, os doentes do mundo inteiro, as pessoas que estão se matando aí, um dia na vida do outro, eu coloco tudo, olha, as pessoas que não têm um teto para morar, as pessoas que estão desempregadas, eu vou colocando assim, minha oração. Isso é todo dia. E aí se eu não fazer, Deus me cobra. Se eu não rezar, não pedir, no outro, eu fico a noite inteira sem dormir. Deus me pega desse jeito aí, ó. Aí eu tenho que ficar fazendo orando. Se eu ficar uma noite inteira sem dormir, eu oro a noite inteirinha. Porque eu não, de dia eu rezei pouco. Sou desse jeito. Deus cobra, ele cobra mesmo. Ô, tia, última pergunta que eu vou fazer pra senhora. Qual que foi a maior felicidade da sua vida? De eu casar com quem eu gostava. É. Quem eu amava, foi por amor mesmo. Foi um casamento bom? Grande. Por amor. Também por amor mesmo. Nossa, eu falava assim, se eu não casar com ele, vou ficar coroca, velha, mas não vou casar com mais ninguém. Que bom que vocês casaram, viveram tudo isso junto, né? Eu sinto a gratidão mesmo na senhora. Por amor mesmo. Por amor. Que bom. Parabéns pela vida de vocês. Obrigado. Obrigado pela conversa. Obrigado. Tchau. Tchau. Se você conhece alguém que tem boas histórias de vida e quer contar essas histórias e registrar essas histórias, entre em contato comigo. Aí eu vou gravar. Nós vamos gravar, bater um papo, tomar um café. E se você gostou do vídeo, deixa um like, compartilha, comenta alguma coisa e se inscreva no canal. E obrigado, até logo.